mira. Ah, respeito. Rasmi. Mano, eu não vou saber o que é. Respeito, não é respeito, cara. Eu não tenho Rasmi, não é respeito. Boa tarde, cunhado. Boa tarde, cunhado. Como está? Como está? Sim. Sim, obrigado. Sim, obrigado. Como está? Como está? Quanto que é? Montei o dinheiro. Como está? Quanto que é? Mandita, foi eu. Foi eu, não. Filimon. Monte dinheiro. Ei, camarada. Anda cá. Anda cá. Anda cá. Ah, tudo bem. Tudo bem. Mas cadê esse puto que você não tem que tudo ainda? Cadê isso? Cadê isso? Anda cá. Anda cá. Anda cá. Anda cá. Anda cá. Adaka! Rastabel, como está? Rastabel, como está? Raspeto, Rasmin! Ah, vai, tá bom.